Oi, galera do canal Antônio Henrique Amorim, vamos mostrar aqui como é o irrigamento aqui do plantio aqui, que aqui é aquelas terras que eu gravei um vídeo, já tô cortando, e agora eu vou mostrar como é que se agoa ela. No pôr do sol, como tá bonito aqui, ó. E daqui a pouquinho a água chega aqui. Olha aí, galera, como é que funciona aí, ó. No momento ele está travado, mas ele solta um jato d'água, ó. E ele é muito forte. Olha, e ele vai ficar rodando. E para vocês que não conhecem, o nome disso aqui é canhão. Isso aí é irrigação para milho, olha. Aí como a terra já tá ficando molhada, ele vai girando, e à medida que ele vai girando, ele gira no ângulo 360. E à medida que ele vai girando aí, olha, ele vai molhando a terra, olha, como já tá molhada aqui, olha. Sai daqui, já tá começando a querer me molhar já. É isso aí, olha como é que ela tá ficando a terra, olha. Olha como ela tava. E agora olha como ela tá. Sim, deixe seu comentário e deixe seu like. O pôr do sol aí, como é que tá, olha. Em tão pouco tempo aí, como é que já tá tão molhada. Galera! Se inscreva no canal Antônio Henrique Amorim. Vai lá no Instagram e confere as coisas e assina o vídeo. Muito obrigado. Tchau. Se inscreva no nosso canal.